Olá pessoal, eu sou a Val do canal Crochê da Val Nordestina. Pessoal, estou de volta trazendo para você mais um barradinho carreira única. No canal nós temos muitos bicos e barrados, todos eles carreira única. Também tem vários modelos de bicos para tapetes, né? Para todos os modelos de tapete, inclusive vários modelos de tapete também. Então, se você deseja conhecer o canal, é só você se inscrever, entrar lá no canal Crochê da Val Nordestina. Não tem outro canal com esse nome, né? Somente o nosso canal é Crochê da Val Nordestina e você vai ter acesso a todos os vídeos, ok, pessoal? Esse barradinho aqui eu fiz com a linha mesclada, né? E vou passar para vocês com a linha Anne. Você pode estar fazendo esse barradinho em toalhas, né? Até mesmo em outra peça, ele vai ficar muito bonito. E a Val já vai passar para você esse barradinho aqui. Eu tô com a minha linha aqui, eu ponho uma pecinha aqui por cima da outra. Dou nó, gosto de dar só um nozinho aqui para não ficar muito grosso aqui, né? Faço uma, duas, três correntinhas. Aí eu laço a linha, venho aqui na primeira correntinha e faço um ponto alto. Faço três correntinhas, né? Já equivale a um ponto alto. Agora, eu venho aqui dentro desse anelzinho, faço mais dois pontos altos, para ficar com um grupinho de três pontos altos. Faço uma, duas, três correntinhas, torno vir aqui dentro, torno fazer outro grupinho de três pontos altos. Ponto alto da Val, eu laço a linha na agulha e vou tirando de duas em duas. Essa pontinha aqui depois a gente arremata. Pronto, feito isso aqui, é hora de eu fixar no meu tecido. Eu venho aqui, pego o meu tecido. Aqui eu já furei, pessoal, que aqui tá em cima da bainha, mas foi um lugar fino, não precisa furar antes. Faço um caseado. Aí eu vou voltar meu trabalho. Aqui dentro, torno fazer outro lequinho, né? Sem soltar correntinhas. Faço três pontos alto, faço três correntinhas e mais três pontos altos. Agora que eu já tô no segundo lequinho, eu vou fazer seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Aí eu laço a linha, volto o meu trabalho, vem novamente aqui no meu leque, aqui eu vou fazer outro lequinho, faço três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. Agora aqui, eu sem soltar a correntinha, eu venho aqui, né? Calculo um espaço mais ou menos de 2 a 2 centímetros e meio, né? E faço um caseado. Agora eu vou laçar a linha na agulha, vou tornar, voltar, vou fazer outro lequinho aqui. Faço três pontos altos. Três correntinhas. E mais três pontos altos. Agora, nós vamos trabalhar aqui nas correntinhas. Aqui, eu vou precisar de seis pontos altos duplo, separado por três correntinhas. Eu laço a linha duas vezes, tiro duas, tiro duas, tiro duas. Uma, duas, três correntinhas, laço a linha duas vezes, vou tirando de duas em duas. Então, esse aqui é o ponto alto duplo. Uma, duas, três correntinhas, laço a linha duas vezes, vou tirando de duas em duas correntinhas. Uma, duas, três, laço a linha duas vezes, vou tirando de duas em duas correntinhas. Uma, duas, três, laço a linha duas vezes, que é ponto alto duplo, vou tirando de duas em duas correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, falta um. Uma, duas, três correntinhas, laço a linha duas vezes, venho aqui.
Agora, eu já tenho 6 pontos altos duplos, separado por 3 correntinhas. Agora, eu venho aqui nesse último ponto alto aqui, ó. Introduzo a agulha aqui no último ponto alto, faço um ponto baixo, faço uma correntinha, volto. E aqui nessas correntinhas, eu vou fazer 4 pontos altos. Um, dois, três e quatro. Solto uma correntinha, venho aqui em cima do ponto alto duplo, faço um ponto baixo. Solto uma correntinha, venho aqui no próximo espaço, só não repetir. 4 pontos altos. Uma correntinha e um ponto baixo. Solto uma correntinha, vou no próximo espaço. 4 pontos altos. Uma correntinha, vem aqui no cima do ponto alto duplo, faço um ponto baixo. Uma correntinha, 4 pontos altos. Faço uma correntinha, vem aqui no cima do ponto alto duplo, faço um ponto baixo. Uma correntinha, último espaço, vem aqui, faço 4 pontos altos duplo, ou 4 pontos altos, perdão, só ponto alto. Uma correntinha, vem aqui em cima do ponto alto duplo, faço um ponto baixo. A agulha furou aqui. Uma correntinha, vem aqui e faço um ponto baixo. Depois que eu fiz o ponto baixo, eu entro aqui nesse espacinho com outro ponto baixo, pra ficar bem definido o biquíni. Aí, eu vou fazer uma, duas correntinhas, vou fazer outro lequinho. Faço 3 pontos altos. Faço 3 correntinhas. E mais 3 pontos altos. Novamente, aqui eu deixo um espaço mais ou menos de 2,5 cm, outro tamanho que você queira deixar, e faço um caseado. Essa ponta aqui, pessoal, depois a gente remata ela, né? Então, tá aqui, pessoal, nosso primeiro biquinho. Nosso primeiro biquinho já está pronto. Depois que eu fiz o ponto alto aqui, eu laço a linha na agulha, vou voltar, vou fazer aqui outro lequinho de 3 pontos altos. Três correntinhas e mais 3 pontos altos. Vou fazer aqui 6 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui já tá dando início ao segundo motivo. Vem aqui dentro, faço outro lequinho. Três ponto alto. Três correntinhas. E mais três ponto alto. Deixo um espaço, mas novamente. Faço um caseado. Laço a linha na agulha, volto, vou fazer outro lequinho aqui. Três pontos altos. Três correntinhas. E mais três pontos altos. Aqui, novamente, pessoal, eu vou precisar de 6 pontos altos duplos, separado por 3 correntinhas. Uma, duas, três. Laço a linha duas vezes, vou tirando de duas em duas. Uma, duas, três. Laço a linha duas vezes, vou tirando de duas em duas. Uma, duas, três. Laço a linha duas vezes, vou tirando de duas em duas. Uma, duas, três, laço a linha duas vezes,
e vou tirando de duas em duas. Um, dois, três, quatro, cinco, tem cinco, falta um. Uma, duas, três correntinha, laço a linha duas vezes e vou tirando de duas em duas. Agora, já que eu tenho seis pontos altos, duplo, separado por três correntinhas, nesse último ponto alto aqui, a gente não solta a correntinha. Eu venho aqui, faço um ponto baixo. Por último, eu entro aqui nas correntinhas para ficar bem feito, bem definidinho aqui. Faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, volto. E aqui dentro, eu vou fazer quatro pontos altos. A próxima florzinha. Uma correntinha, vem aqui em cima do ponto alto duplo, um ponto baixo. Uma correntinha, quatro ponto alto. Uma correntinha e um ponto baixo. Uma correntinha, quatro pontos altos. Uma correntinha, vem em cima do ponto alto duplo, faço um ponto baixo. Uma correntinha, vem aqui, faço quatro pontos altos. Uma correntinha, vem aqui dentro, faço um ponto baixo. Uma correntinha, vem aqui dentro, faço quatro pontos altos. Uma correntinha, vem aqui dentro, faço um ponto baixo. Por último, eu venho nesse espacinho aqui, torno a fazer um ponto baixo, faço duas correntinhas, que vai ser a separação entre um motivo e outro. E vou fazer continuar com o meu lequinho aqui, ó. Então, tá aqui, pessoal. Nosso bico de hoje é esse aqui. A Val, espero que todos vocês gostaram. Se você gostou, já deixa a sua curtida aí. Se você ainda não se inscreveu no canal da Val, já aproveita, se inscreva. Você que gosta de modelo, vários modelos diferentes de tapete, bico para tapete. É só você acessar o canal Crochê da Val Nordestino. Ok, pessoal?